Seja bem-vindo novamente ao canal Lembranças da Roça. E eu sou Jussiara e estou aqui mais uma vez, amores, para trazer uma dica valiosíssima para vocês que são criadores de aves. Amores, o vídeo de hoje ele está relacionado ao vídeo anterior. Então, se você não viu o vídeo anterior, recomendo que veja para que você tenha um conhecimento, né, mais completo sobre o assunto, né? Então, amores, hoje eu vou trazer para vocês um vídeo falando exclusivamente sobre a validade dos ovos galado ou ovos pet, né, amores? Mas antes eu quero que vocês dêem uma olhadinha aqui no ambiente, ó, onde eu estou, dentro de um galinheiro. Tem galinha por tudo quanto é lado e barulheira também, tá, amores? Então, eu não poderia deixar de gravar aqui, amores, porque eu tô sempre mostrando os fatos como eles são de verdade. Então, o que acontece? Essas pessoas que às vezes não têm um conhecimento muito aprofundado no assunto, começa juntando os ovos, né? Às vezes tem uma criação pequena, tá iniciando agora, e vai juntando aqueles ovos, juntando, até ter uma quantidade suficiente de pôr na chocadeira. Gente, só que esquece que os primeiros ovos juntados ali já ficaram velhos. E os ovos, para quem não sabe, é um produto riquíssimo em líquido. E esse líquido é importantíssimo para a eclosão, né? Para a incubação dos ovos. Ou seja, gente, a pessoa que vai pôr os ovos para a incubação, os ovos precisam estar novos. Assim como os ovos precisam estar dentro da validade para o consumo, é necessário também que essa regra se aplique aos ovos que vai para a incubação, tá, amores? Por quê? Ovos para incubação velho, ele traz uma série de problemas para o criador. Como, por exemplo, os riscos, né? Vamos começar falando sobre os riscos que esses ovos traz para o criador quando ele é levado para a incubação. Ou seja, você põe um ovo lá para a incubação velho, o que acontece, gente? Ele pode até gerar, vai, né? Alguns vão ser gerados, né? Os que ainda tiver uma boa quantidade de água lá, mas outros não vão conseguir. Com 8, 10 dias de incubação, os embriões eles começam a morrer. Eles vão morrendo desidratados por falta de água, né? Por falta, aliás, de líquido, né? Para a geração dos novos pintinhos. E isso vai trazendo perdas, né, amores? Vai trazendo perdas e prejuízo. E o que acontece, gente? Para você saber se os ovos estão novos ou velhos, você faz o seguinte, uma dica assim bem natural, né? Os ovos, com o passar dos dias, como eu expliquei pra vocês, eles vão perdendo aquele líquido e aquele lugar lá dentro do líquido vai ser ocupado por ar. E esse ar acaba deixando o ovo mais leve. Se você pôr o ovo dentro de uma bacia com água, o que vai acontecer? Se ele boiar, é o ovo que tá velho. Ele não está apropriado mais para incubação. Se ele afundar, é o ovo que está novo e ele está apropriado sim para ir à incubação. Então, amores, nós precisamos trabalhar em um conjunto, né? Vamos trabalhar um conjunto de tudo, né? Não adianta a gente apenas ter um cuidado bom com a chocadeira, higienizar os ovos, né? E esquecer desse detalhe que, no meu ponto de vista, é o principal, né? Então, o que a gente tem que fazer? A gente tem que trabalhar um conjunto. A gente tem que saber lidar com a chocadeira. A gente precisa estar ligado na temperatura, na umidade, na higienização dos ovos, num bom manejo adequado, né, amor? Uma boa seleção também de ovos, né? Um bom manejo adequado para poder termos, né, uma ave sadia, né? Uma boa eclosão, na verdade, né, gente? Então, o que nós vamos fazer? Os ovos que estão apropriados, né, tem que ser o mais novo possível. Mas, às vezes, a gente não tem uma criação muito grande, né? De aves, está começando agora. Então, às vezes, acaba sendo difícil você juntar o número máximo para pôr na chocadeira, né? Ninguém também vai ligar a chocadeira com 8 ou 10 ovos, né? Então, o que é que nós vamos fazer? Nós temos que juntar esses ovos e prestar atenção, amores, porque os ovos ele tem que estar em torno de 8 ou 10 dias para incubação. Vai nascer aves sadias, aves bonitas, aves com boa saúde.
Mas em todo caso, se não for possível e tiver que esperar mais um pouquinho, no máximo estourado até 15 dias. Até 15 dias a gente vai ter aves sadias, mas mais do que isso não é recomendável para nós. O que acontece? Às vezes você põe ovos velhos lá e pode até nascer os pintinhos, né? Mas a maioria dos ovos não vão chegar à eclosão, né? Vão morrer antes, porque senão resiste à incubação. E os que resistir, como eu falei com vocês, vão nascer aves doentes, né? Aves que não vão ter um bom desenvolvimento físico, aves que vão apresentar sérios problemas respiratórios. E se chegar à idade adulta, até os ovos dela, gente, pode apresentar problemas para o novo feto. Então, o ideal é sempre usar ovos novos, fazer uma boa seleção desses ovos, para que tenhamos aves, né, com qualidade, aves saudáveis, né, gente? E aves bonitas. Então, é isso que acontece, gente. A gente precisa aprender a trabalhar um conjunto, juntando tudo isso aí, para poder ter uma boa criação de aves. E às vezes você me pergunta assim: mas eu coloquei ovos tudo novo, né, lá na sua cadeira, e assim mesmo não nasceu uma ninhada bonita, né? Nasceu os pintinhos aí pequenos, feios, desajeitados, a maioria apresentando problema, mesmo tendo tomado a vacina. O que acontece, gente? Às vezes com a correria do dia a dia, né, a gente acaba esquecendo o principal, de averiguar a água da chocadeira. Aquele reservatóriozinho que tem na chocadeira é essencial para a umidade, né, dos novos fetos. Se a gente esquecer de pôr água ali, vai faltar umidade na chocadeira. E os ovos que estão ali perdendo aquele líquidozinho lá dentro, ele acaba se desidratando e morrendo. E quando não morre, mas nascem aves desse jeito aí, aves frágeis, aves com saúde muito frágil, que apresenta doenças, que não tem um bom porte. Então, gente, mesmo você colocando ovos novos na chocadeira, você precisa estar a cada 2, 3 dias ter atenção de estar reabastecendo o reservatório de água. Senão você também vai ter uma série de problemas, tá, amores? Então, para que tenhamos, para que a gente tenha aves bonitas e saudáveis, é necessário que você ponha ovos novos lá, né? A cada 2, 3 dias. Você reabastecer, fazer uma boa seleção desses ovos, né? Limpar os ovos, higienizar os ovos antes de pôr na chocadeira, manter a chocadeira higienizada e ficar de olho na temperatura, tá, amores? Ficar de olho na temperatura. Não pode estar abrindo e fechando aquela portinha toda hora, porque cada vez que você abre, a chocadeira ela também perde um pouco a temperatura, e a perda de temperatura também traz prejuízo. Tá, amores? Então, vamos observar melhor tudo e trabalhar esse conjunto, né, de coisas para poder ter aves mais sadias e mais saudáveis. Então, amores, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero estar ajudando os pequenos criadores aí, né, a ter uma boa incubação. E você, se você seguir certinho, você vai ver que sua criação vai aumentar, vai ser aves saudáveis, aves bonitas, né? E é tudo que nós queremos. Porque estar nesse ramo novo aí é um ramo muito bom, né? Agradável aos olhos, satisfatório. Então, amores, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, entre no canal, se inscreva, compartilhe, né? Se você ainda não conhece o canal, o convite está aqui. Venha conhecer o canal Lembranças da Roça. Se deliciar com nossas imagens e aproveitar bem esse mundo que está sempre nos encantando, né, amores? Então, um grande beijo a todos e fico com Deus e até o próximo.